depois um tributo à Clemília. Esse está fora do programa, mas assim a gente vai tocando enquanto as pessoas estão chegando. Tudo bem? Só um minutinho. Thank you.
Senhoras e senhores, boa noite. É com alegria e satisfação que a reitoria da Universidade Federal de São Carlos, a pró-reitoria de extensão, a direção da Biblioteca Comunitária e a chefia do Departamento de Artes e Comunicação da UFSCar recebem a todos nesta noite para a realização do Concerto de Natal da UFSCar. Na sua 10ª edição, neste ano de 2010, quando completamos e festejamos os 40 anos da UFSCar e os 15 anos da Biblioteca Comunitária. Neste espaço, onde temos tido a oportunidade de mostrar e difundir tão belos trabalhos dos artistas de nossa comunidade. Mais uma vez, nos reunimos nesse momento de confraternização para recebermos os amigos e estreitarmos nossos laços. Através desses laços é que a Biblioteca Comunitária vem mantendo suas relações com excelentes parceiros, permitindo que artistas dos mais diferentes gêneros possam mostrar seu trabalho aqui, a quem muito agradecemos. Nosso agradecimento especial aos funcionários, estagiários e bolsistas da Biblioteca Comunitária que fizeram a decoração natalina. Agradecemos também e manifestamos toda a nossa alegria pela presença de toda a comunidade universitária e a comunidade externa que aqui vieram compartilhar desta festa. Queremos agradecer de forma especial a presença nesta noite do magnífico reitor da UFSCar, professor Dr. Targino de Araújo Filho. E também queremos dar as boas-vindas ao magnífico reitor Dário Maiorana, da Universidade Nacional de Rosário, Argentina, e presidente da Associação de Universidades do Grupo Montevidéu, a UGMGM, que temos a satisfação de receber para a 58ª reunião do Conselho de Reitores da UGM, que será sediado na UFSCar a partir de amanhã e terá representantes de vários países da América do Sul. Agradecemos também as maestrinas Ilza Jolie e Carol Jolie. Agradecimento especial a todos que contribuíram doando alimentos à nossa campanha de Natal, Faça uma Criança Sorrir. Uma mensagem de Natal agora. Alimentos pelo Espírito que esta época nos traz, também devemos alimentar nossos sonhos. Sonhar sempre com a paz, com justiça e com respeito a todas as coisas que façam da vida uma oferta de amor ao próximo. Mas devemos sonhar e agir, fazer dos momentos vividos a felicidade de amar e respeitar nossos irmãos. Nesta noite especial, filantrópica e repleta de música, a Biblioteca Comunitária da UFSCar deseja a todos um Natal com amor e paz e que o ano novo seja repleto de sonhos e realizações. Nesse momento, temos o prazer de dar o início ao concerto da UFSCar com a Orquestra Experimental e Pequena Orquestra da UFSCar e com a participação especial do coral Vivo Canto da UFSCar. Bom concerto! Boa noite a todos, boa noite a todas. É uma alegria estarmos aqui com vocês. Durante este semestre, nós desenvolvemos duas atividades corais aqui na universidade e agora nós vamos apresentar esses dois grupos. O primeiro grupo é uma classe de canto coral, foi uma disciplina optativa, e depois o segundo grupo é uma atividade que já estamos realizando aqui há 3 anos. É uma atividade que está dentro do programa Qualidade de Vida e é aberta aos servidores, seus familiares, à comunidade de uma maneira em geral. Então, se você quiser gostar e quiser vir cantar conosco no próximo ano, nossos ensaios acontecem às quintas-feiras. E nesse primeiro momento, então, uma música pelo grupo da classe de canto coral, que é um tradicional norte-americano, uma canção de trabalho chamada All My Trials. E a gente traz um arranjo de Audley Sim. Thank you.
Essa música que nós cantamos faz parte de uma peça, duas líricas brasileiras, e ela chama-se Rosa, foi composta por Ângelo Dias, que é professor na Universidade Federal em Goiás. E para terminar a nossa apresentação, nós vamos cantar uma canção sul-africana, Xoxoluça. E neste semestre nós tivemos a oportunidade de trabalhar com a classe de direção de conjuntos musicais, e os alunos fizeram uma pesquisa de repertório, e essa peça foi trazida por uma das alunas, e ela então nos prestigiou com essa bela peça. E amanhã eu quero convidar todos vocês, nós faremos um programa completo às 19h30 horas no anfiteatro Bento Prado. Estão todos convidados e aí nós cantaremos um programa completo só de música coral. Então deixo esse convite e agradeço pela oportunidade que a orquestra nos concedeu pelo convite também de estarmos aqui juntos. Thank you.
Nós ouvimos a Suíte Nordestina, que é um arranjo do mestre Duda, muito conhecido no Nordeste. Quem toca em bandas conhece muito ele. Esse arranjo foi adaptado pelo professor Glauber Santiago, que é professor e arranjador e compositor da orquestra. A próxima música é Barra do Ribeiro, uma música do Guinha Ramírez, lá do sul de Florianópolis, e ela diz respeito muito à paisagem. Então vocês vão ouvir, além de música, alguma coisa da paisagem. Thank you.
trazer para o repertório essas possibilidades sonoras de uma orquestra não convencional, que também toca música não convencional do repertório tradicional de orquestra. E a próxima música que a gente vai tocar é Trilhos Urbanos, que é um arranjo do Marcelo Ximenes. E ele fez esse arranjo depois de uma apresentação da orquestra em São Paulo. E ela mistura uma possibilidade urbana do Caetano Veloso com uma outra possibilidade da cultura popular que vocês vão ouvir ao longo da música. Saxofones,
Violas. Violoncelos. Contrabaixo acústico e elétrico. Teclados. Thank you.
Calma, que ainda não terminou ainda. Gostaria só de fazer mais um agradecimento, agradecer a presença dos alunos do SENAC. Eles são do Programa de Aprendizagem e Serviços Administrativos do SENAC de São Carlos. E aproveitar e anunciar que eles estão lançando um livro que chama Te Interessa. Eles estão com uma mesa aqui na frente, quem quiser conhecer o projeto melhor. E agora, com satisfação, passamos a palavra para o magnífico reitor da UFSCar, Targino de Araújo Filho, para a sua mensagem.
Então, agora a gente integra o coral Canto Vivo da professora Jane para fazer um trabalho junto com a orquestra com duas músicas, Kiri e Bom Natal. Na verdade, as músicas de Natal, com o texto, elas ficam muito mais ricas, interessantes e, de fato, elas também transmitem a mensagem de Natal.
finalizar o concerto, a gente queria um pouco situar quem é na orquestra, e nós vamos começar dizendo que esse concerto encerra hoje a trajetória de 2010 da orquestra, e que andou tocando por muitos cantos aí da cidade, desde a periferia até as cidades menores, em que a gente tem menos oportunidade de ver conjuntos como esse tocando. Esse é o objetivo principal da orquestra, e claro, este é o dia de festa dela, de estar aqui com todos vocês e compartilhando isso com várias pessoas. Nós queríamos primeiro agradecer duas pessoas que estão conosco o ano inteiro, voluntariamente, por puro prazer. A Valentina e a Alessandra, que são mães do Felipe e da Gabi, e que o tempo inteiro estão nos ajudando em todas as viagens, carregando instrumento, ajeitando a molecada, cuidando de tudo, e eu acho que elas merecem o nosso muito obrigado hoje. Duas presenças que para nós são muito importantes. Uma é o professor Carlos Carter, que começou o curso com a gente e que nos acompanha há muito tempo. E ele está aí fazendo uma visita e gravando uma entrevista com a gente. Obrigado ao professor Carlos Carter. Presença que para nós foi uma surpresa imensa e muito grata, nesse conjunto de reitores ou assessores de reitor, quem chegou aqui foi a Liane Hentig, que na verdade acompanha esse trabalho de longe, seja nos encontros nacionais ou internacionais, desde 99. A Liane foi presidente e é presidente passada da ISME Internacional, que é a Associação Internacional de Educação Musical. É uma presença importantíssima para a educação musical no Brasil e fora do Brasil, que ela tem levado o nome. Ela está lutando para trazer um encontro da ISME para o Brasil, e a gente tem uma alegria imensa de que a Liane esteja aqui vendo esse trabalho ao vivo, de que ela ouviu em muitos lugares do mundo ou muitos lugares do Brasil. Obrigada, Liane. Da orquestra. Então a gente queria destacar o professor Glauber Santiago. Ela é novinha, mas ela era novinha lá há quase
20 anos, a Carol está nessa orquestra. Então, esse encontro maravilhoso, que faz 10 anos, segundo o professor Tangino, ele acontece por causa da parceria da biblioteca e da orquestra, que começou muito antes desse prédio ser construído. E sem essas parcerias é impossível, assim, ver todos vocês aqui hoje, ter esse público maravilhoso, só é possível porque a biblioteca fez um grande esforço, porque ela nos acolhe a cada ano, e a gente queria fazer homenagem, entregar a Lígia ou a Alexei uma pequena homenagem da orquestra e nossos agradecimentos. Que a gente adquiriu uma grande parte de instrumentos da orquestra. E foi sempre com o incentivo do professor Tardino que a gente foi fazendo esse trabalho. Então a gente, em nome dos 40 anos, em nome de toda a equipe da reitoria, um abraço especial para a professora Marina, que é a nossa pro-reitora atual e que sempre esteve por trás, nós agradecemos ao professor Tardino. Vocês vão ouvir muitas coisas no meio deles. Música é para vocês que vieram escutar e que nos deram essa oportunidade maravilhosa. Se a gente pudesse homenagear, a gente só pode fazer isso através da música para todo mundo. Obrigada a todos de coração por estar aqui hoje e um excelente Natal para todo mundo.